Fala, moleques e bonecas, beleza? Resende, vim trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, estamos em mais uma parte do nosso especial de 1 milhão de inscritos. Sim, hoje vamos ter 24 vídeos, desde a meia-noite até as 11 da noite de hoje. Então não perde nenhum, daqui uma hora já sai outro vídeo, já vai pegando outro vídeo e aí já vai me comendo. E hoje, agora, na verdade, é um vídeo totalmente diferente do que eu já trouxe aí no canal, beleza? Bom, como a gente vai ter muito vídeo hoje, eu decidi trazer alguma coisa diferente, né? Porque como eu já disse, se eu trouxer só gameplay, só vlogs, essas coisas, iria enjoar. Então eu decidi trazer algumas coisas variadas também. E o que, que vai ser de diferente nesse vídeo, pessoal? Esse vídeo aqui vai ser um top 5, mais ou menos, com informações bizarras e tal. E se vocês gostarem desse tipo de vídeo, eu posso trazer mais com várias outras informações ou hipóteses, beleza? Bom, então não se esqueça de avaliar esse vídeo com um gostei, tudo bem? E o favorito aí pra me ajudar. E se você não for inscrito no canal, se inscreve, beleza? Bom, o que que a gente vai falar hoje, galera? Eu não sei vocês, mas eu, juro, eu sempre fico pensando: ai, como será que o mundo vai acabar? Ai, meu Deus, o mundo vai explodir. Ai, meu Deus, vai ter um ataque zumbi. Ai, meu... Entendeu? Eu sempre fico pensando essas coisas. Então eu decidi trazer essas ideias, essas hipóteses em forma de vídeo, ok? Então eu vou falar pra vocês as principais maneiras possíveis, né, com que o mundo pode acabar. Bom, primeiro nós temos aí a pandemia, né? Vocês lembram quando aconteceu a H1N1, né? Aquela gripe suína, e todo mundo andava na rua de máscara, luva, e olhava com cara feia quando você tossia? Então, muitas pessoas morreram durante esse surto, né? Foi em 2009, se não me engano. E essa foi apenas uma demonstração do que uma pandemia é capaz de fazer. Levando em conta as facilidades de se modificar vírus e bactérias e a rapidez de transmissão de doenças, devido principalmente aos meios de transporte e aglomerações urbanas, iniciar uma pandemia é moleza. E uma brincadeira dessas, mais da metade da população pode ser atingida. Então quem sabe um dia, num futuro não tão distante, apareça um vírus ou uma bactéria ultra resistente e que ninguém consiga achar cura. Cara, é complicado isso, porque eu, na minha opinião, essa é uma das teorias mais aceitas aí pra acabar o mundo. Mas também tem outra, que é a guerra nuclear, cara. Guerra nuclear também é um assunto bem delicado. Basta um par de governantes estressados para que o mundo vá pelos ares. Por exemplo, os Estados Unidos, né, e a Rússia, por exemplo, eles têm diversas bombas atômicas. E, cara, por exemplo, hoje existem cerca de 25 mil armas nucleares no mundo, sendo que boa parte delas está nos Estados Unidos e na Rússia, como eu disse. Mas pra acabar com tudo mesmo, menos de um décimo desse arsenal seria necessário. Então, tipo, mano, não tem pra que ter 25 mil, sendo que, tipo, um décimo disso já acabaria com tudo mesmo, não sobraria nada. O inverno nuclear causado pela explosão de diversas bombas consistiria em uma espessa nuvem de poeira e material radioativo, o que poderia causar o bloqueio parcial de luminosidade solar, provocando um inverno rigoroso. Apesar da redução de armas nucleares após a Guerra Fria, a possibilidade de uma guerra nuclear está menos distante do que gostaríamos. Cara, é bem muito delicada essa questão, porque, como eu disse, basta só dois governadores, né, se brigarem, discutirem e entrarem num desespero e, sei lá, um soltar uma bomba nuclear num país, e aí já começa, velho. E aí, se começar, vai ser tenso. Eu não sei se vocês sabem dessa frase, mas uma vez perguntaram pra um sábio, acho que um cientista, se não me engano, quais eram as armas que iriam ser usadas na Terceira Guerra Mundial. E aí o cara falou que na Terceira Guerra Mundial ele não sabia, mas na quarta seria paus e pedras. Por quê? Porque na Terceira Guerra já o mundo teria acabado, entendeu? Então aí na Quarta Guerra a gente teria apenas pau e pedra pra lutar. Temos também outra muito bem aceita aí, principalmente pros amantes de The Walking Dead, né? Madrugada de Mortos e essas coisas. Bom, que é os zumbis, né? Os walkers, errantes ou qualquer outro nome que você queira dar pra ele, tudo bem? Eles estão no videogame, quadrinhos, filmes, seriados, mas será que pode mesmo existir um zumbi de verdade?
Os mortos-vivos são criaturas que, ao serem infectadas, perdem parte de sua consciência e perambulam por aí atrás de cérebros. Comida! Por ser uma condição infecciosa, a transmissão do vírus que transforma a pessoa em zumbi poderia ser muito rápida e devastadora. A ciência tem registros de alguns parasitas capazes de tomar o controle do cérebro, transformando o sujeito e alterando seu comportamento cerebral. Com tantos vírus e bactérias que sofrem mutações, ou que tem a genética alterada propositalmente, a ideia de uma transformação zumbi não parece assim tão absurda. Cara, isso é muito, muito, muito assustador, né? Isso dá mais margem pra pessoa que ama zumbi ter medo, né, e ficar assustada. E se vocês sabiam que tem até pessoas nos Estados Unidos e até em outras partes do mundo que já se preparam para um apocalipse zumbi, né? Já tem algumas casas que possuem sótão ou mesmo porões com muito suprimento, porque essas pessoas já imaginam que vai ter algum dia, num futuro não tão distante, um ataque de zumbis, né? Um apocalipse zumbi. Eu não acredito muito. Na verdade, cara, na verdade é uma coisa que realmente tem que ser aceita, né? Eu não gosto de acreditar, mas tem que ser aceita, porque temos tantos, tantos vírus, tantas bactérias aí, e uma que consiga controlar a pessoa depois de morta não é uma coisa tão fora de alcance assim. Temos também, pessoal, a hipótese do asteroide, do meteoro gigante e tal. Essa não seria a primeira vez que a Terra sucumbiria a um asteroide. Como você bem deve saber, os dinossauros foram dizimados por um desses corpos há 65 milhões de anos atrás. De acordo com alguns cientistas, o asteroide 1997XF11 pode entrar em rota de colisão com a Terra, causando um grande estrago. A grande maioria das formas de vida seria aniquilada e os sobreviventes teriam de lutar pela vida em um ambiente repleto de cinzas e poeira causados pelos incêndios provocados pela queda do asteroide em si. Apesar de alguns acreditarem no poder malévolo do 1997FX11, a NASA garantiu que não há nenhum asteroide ameaçando a vida na Terra neste momento, o que também assusta um pouco. Há um tempo atrás, eu morria de medo de um asteroide cair na Terra, porque, cara, o universo, o espaço é uma coisa tão gigante, mas tão gigante, a gente não tem nem noção do tamanho disso. Então, para um negócio gigantesco entrar aqui em rota, cara, não é tão difícil. Então, isso me assustava demais, e eu já vi vários vídeos na internet de um asteroide batendo, colidindo com algum planeta e simplesmente explodindo o planeta, que eu fico muito assustado. Mas se a NASA falou, tá falado, né? Ou espero que esteja, né? Bom, pessoal, a última hipótese que eu vou trazer pra vocês aqui, que pode sim acabar com o mundo, é o levante dos gadgets. O que que é isso, cara? Tecnologia, pessoal. Hoje, a tecnologia está em todos os lugares. Celular muito avançado, computador nem se fala, a câmera, cara, é uma extensão dos nossos olhos. A tecnologia está ficando cada vez melhor, e enquanto a gente tiver o controle sobre ela, tudo bem. Mas quais são as chances dos eletrônicos se tornarem mais inteligentes que os homens e tomarem o mundo? Cara, é um pouco complicado, porque a gente já viu diversos filmes aí com essa hipótese, né? Por exemplo, Eu, Robô, entre outros, que além desses celulares, computadores, as pessoas vão, os cientistas, né, com sede de poder, eles vão querer construir robôs. E aí, imagina só quando um robô entrar em crise e querer sair matando todo mundo e dominar o mundo. E olha que, se acontecer isso mesmo, de vários robôs serem produzidos, robôs em massa, né, eu não acho tão difícil acontecer uma coisa dessa, porque cá entre nós, eletrônicos são eletrônicos, né? Então, se a gente criar alguma coisa mais inteligente do que nós mesmos, vixe, vai ser
bem complicado, né, cara? Eu não arrisco mesmo, eu não arrisco muito essas coisas. Então, pensa bem quando você estiver usando aí seu celular, quando a sua webcam ficar ligada sozinha, talvez, né, talvez possa acontecer alguma coisa. Pessoal, no fim das contas, a gente não sabe qual dessas hipóteses pode vir a ocorrer e pode realmente acabar com o nosso mundo, né? Com o mundo que a gente vive hoje. Apesar de alguns deles serem um pouco mais prováveis, outros menos, né? Mas todos sim têm alguma chance de acontecer, ou outra coisa mesmo. Mas enquanto não acontece, a gente pode ficar aqui especulando essas coisas, porque cá entre nós, é bem legal imaginar como vai acabar o nosso mundo, né, pessoal? Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo. Dá bastante trabalho, então, cara, deixa o like, o favorito aí, se inscreve no canal. E lembrando que daqui uma hora sai outro vídeo. E fica aí já, cara, nem sai do canal, já fica aí pra ver o próximo. E valeu, falou e tchau!